Tem um morto. Tu é doido. Ai. Só numa gripe do cão. Ai, ai, ai. Chovendo, ó. Pra variar. Ui, é cão, velho. Britão esse vecão. Se fosse de ponta cabeça, eu já ia pedir pra ficar nele. Ai, ai, ai. Mas não é. Tô aqui na pose gráfica pra descarregar. Então eu carreguei ontem ali. E daí fizeram uma pergunta lá do que eu achei da carretinha do Jaquirana depois de pronto. Ó, vai chover, ó. Já tô gripado, né? Eu fico na chuva. Aí já era. Perguntaram o que eu achei da... A carretinha do Jaquirana, depois de pronto. Cara, sei lá. Sei como é que é ditado aquele gosto, cores e amores, o cara não se discute, né? Cada um tem o seu, né? Cada um gosta de uma coisa, né? Isso aí o cara não tem como opinar, né? Tipo assim, eu posso até dar uma opinião, mas a minha opinião não vale nada pra ninguém, né? Porque quem tem que saber das coisas é ele. Nossa, eu tô morrendo. E sei lá, cara. Ficou. Como é que eu vou te dizer? Ficou um troço fora do normal, né? Ficou. Como é que vamos dizer? Como ali ela é. Ela é de bolsa de ar, né? E tipo. E um eixinho. O eixo dela ficou muito. Muito atrás, né? Daí tipo ficou. O suporte da. Da bolsa. Digamos assim. Ficou o suporte da bolsa. O suporte da mola na frente do eixo e o para-choque, né? Tipo, três ferrão enorme, né? Tipo assim, um do ladinho do outro, né? Um na frente do outro. Daí, querendo ou não, fica um troço meio esquisito, né? Se fosse uma dois eixinhos, nossa, ia ficar desumano, né? Porque daí o eixo ali ia ser mais pro meio da carreta, tipo, ia ser igual o truquezinho, assim, ó. Daí ia ficar mais bonito, porque aquele troço lá... Com certeza todo mundo viu. Não tem nem como botar uma badana, né? Porque daí, como ficou muito de ponta, a badaninha, tipo, não vai ficar assim, né? Tipo, ela vai ficar pra frente, assim, por causa do inclinamento da carreta. E, tipo, se botar uma badana, a badana vai reto com o pneu. Né? Reto com o pneu no meio, né? Vamos ver se eu consigo explicar aqui. Que daí, tipo, como ficou muito inclinada, tipo, a. Daí a badaninha é aqui assim, ó, bem rente do pneu. Daí como é muito inclinadão, tipo, a badana vai ficar assim, né? Não vai ficar reto. É um troço meio sem explicação. Mas é aquilo, né? Gosto, cores e amores não se discute. Se ele achou bonito, quem tem que achar bonito é ele. Tem, críticas sempre vão ter, né? E eu não tô criticando. Tipo, só que eu achei muito exagerado, né? Um troço muito exagerado. Como ela era antes, quando tinha a badaninha obsessão lá, né? Daquele jeito era top. Nossa, vou sair da chuva. Ai, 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 ai. Eu posso ficar na chuva, moço. Tô gripado. Ah. Quando era a badana que tinha escrito obsessão lá, né? Nossa, era top demais, né? Aquela altura já era boa. E tipo, agora ele ergueu por causa que desafiaram ele, né? O Gedão lá desafiou ele, coisarado, que o Gedão tinha uma banana de 1,70m, acho que era. Que daí se eu já queria erguer esse daquela altura, o Gedão dava pintura, né? E daí no fim deu... Eu acho que deu mais alto, né? Porque tu é louco. O alterão, o brutinho cabe embaixo do... Subindo em cima do pneu, ele cabe embaixo da... Erguendo a mão assim, ele cabe embaixo do pneu no soalho. Ai. Olha, a gripe tá me matando. Sábado eu fiquei lavando o caminhão lá, daí lavando um solão, velho. Sem camiseta naquele calor.
e se molhando e coisa arada. E olha, daí ontem peguei chuva em São Paulo pra amarrar caminhão. Meu Deus, complicada. E é isso aí, eu sei lá. Ficou diferente, ficou bem diferente. E aí, como é que é? Abalando o psicológico dos fracos, né? Deixa o povo falar, deixa o povo criticar. Sem críticas não há vitória, né? Painelzão de veco, velho. É nóis, tamo junto. Chovendo, eu vou dormir. Tchau. Aí, ó, temos de veco de novo. Só que esse veco aqui já é mais moderno, é automático e tudo. E buscar o Iveco azul aqui que tava pra pintar as rodas. O Marcio tinha deixado aqui pra pintar as rodas e... E daí ele pediu pra mim buscar. O que será que tá apitando tudo dentro? É mal de Iveco esses apitos, né? Tu é doido, moço. Daí depois eu vou ali levar o Iveco ali em casa. E depois eu vou lá no São Marcos buscar o carguinho. Tava lá no Fumaça pra fazer a revisão do motor lá que tinha que fazer e arrumar a alavanca de marcha que tava. Que tava ruim. E eu vou levar, vou pegar e levar pra casa. Vou lá buscar também e trazer pra casa aqui. Movimento, cara. E depois e se botar. Vou subir com o Iveco branco, que está carregado lá de madeira. Eu carreguei ontem, mas aí no fim não deu de viajar ontem. Porque deu uns problemas lá e coisa nada, daí tive que parar pra arrumar. Tava com problema na bomba de alta. Aí tive que parar pra arrumar lá. Ai, daí eu pousei ontem lá na oficina e... Aí hoje de manhã eles arrumaram, trocaram a bomba e tudo certo. E agora eu vou lá buscar uma carga, depois vou voltar pra casa, tomar um banho e se botar. Fazendo essa viagem essa semana e já era. Tudo bom, semana que vem é só festa de bolo. Tem que achar uma carona pra ir pra cá semana que vem. E sexta-feira é Natal já, né? Tem que achar uma carona pra mim ir pra casa. Movimentão, cara, aí. Que isso, cara. Tá ficando é louco. Isso aqui é bom que o cara só acelera e freia, né? Não precisa de... Não precisa de ficar trocando marcha. Olha que movimentão. Você tá doido.